Ai, deixa o like e compartilha, hein? Vou virar nas histórias. Deixa o like e compartilha. Deixa eu jogar de mestre agora. Rapaz. Você é louco. Ai, eu vou até ver um vídeo pra me continuar, que eu não sou besta. O que eu ia falar? Deixa o like e compartilha, família. Aqui não tem... passa a quarentena curtindo, deixando o like. Ele quer explicar, né? Cada vez curtindo, tá vendo? Você falou? O que você falou? Não tem nada pra fazer em casa na quarentena. Curtir e compartilha. Não tem ninguém pra... Deixa o like e compartilha, família. Quem chegar ao meu recorde aqui, ó, vai ter meu respeito. Ai, caralho. Não vou fazer